Prazer. O meu nome é... isso não importa. Deixa pra lá. Quem sou eu? Eu sou um vendedor. Mas eu sou um vendedor diferente. Eu vou te apresentar um produto que mudará a sua vida. Ajudará a emagrecer. Lhe dará novas amizades. Lhe ajudará a amadurecer. Te tornará um grande negociador. Se sentirá seguro. E o melhor disso tudo, unirá sua família. A propósito, o que eu vendo? Crack. Use e permaneça eternamente na Idade da Pedra.